Mais um vídeo pra vocês. E é nóis, acompanha o vídeo aí. Aí galera, começando aqui pelo amortecedor. É um amortecedor de 2 andares da Mod. Essa bike aqui tem 21 marchas. O banco aqui é da GW. Esse quadro aqui é da Status Big. E o aro dela é o aro 26, galera. E é com ela que eu vou fazer aí meus bike vlogs. E os dois freios aqui tá pegando. Freio a disco. Pezinho aqui. Pé de vela. O pé de vela é de ferro. E é com ela que eu vou fazer meus vídeos aí de bike vlog aí. Com os parceiros aí. Manda um salve aí, Gabriel. Salve aí, galera, beleza? Não esquece de se inscrever lá no canal Biel da XR. Salve, galera, agora aí, vamos fazer aí uma edição aí da minha bike. Falou, fui! E aí, Jorginho? É mais uma do Kevinho. Cê Comitiva, acredita? a galera do chapéu. Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas.